Olá, sejam bem-vindos ao Universo do Bem. O programa sempre inicia com boas notícias. O vídeo é uma reflexão sobre nossas verdadeiras propriedades. E a mensagem traz uma lição sobre o que fazer com a verdade. Damos início ao programa com agradáveis e ótimas notícias. O ato de generosidade do pastor Tim, da Carolina do Norte, nos Estados Unidos, salvou a vida de um homem que ele tinha acabado de conhecer, mas também salvou a própria vida. Tim doou seu rim a Don Herbert, um ex-lutador profissional que se tornou cantor gospel e sofria de insuficiência renal e precisava desesperadamente de um doador. E Tim contou, abre aspas, "Eu queria dar a ele uma chance na vida, queria dar esperança a ele", fecha aspas. Don, o ex-lutador, passava por uma igreja na Carolina do Norte quando ouviu uma música gospel que vinha lá de dentro. Ao entrar, ele conheceu rapidamente o pastor Tim, que era quem tocava a música. O que eles não imaginavam era o propósito desse encontro. Dias depois, a esposa de Dom publicou no Facebook a difícil situação para conseguir um transplante de rim e que o marido corria risco de perder a vida. Dom havia acabado de passar por um transplante de fígado apenas 6 meses antes, após mais de uma década doente. Esta operação foi bem sucedida, mas agora os seus rins estavam falhando. Tim, o próprio pastor que Dom conhecera dias antes, viu a publicação e sentiu que precisava ajudar. A esposa de Dom, Belinda, escreveu no Facebook, onde Dom tinha 500 amigos. Abre aspas, "É tão difícil pedir algo tão tremendo, mas quero que o homem que amo tenha uma vida longa. Quero envelhecer com ele ao meu lado", fecha aspas. O pastor Tim viu a postagem e imediatamente contatou Dom e sua esposa, oferecendo-se para ajudar da maneira que pudesse. E então o pastor disse, "Eu rezei pela paz com isso e alguns dias depois Deus me deu paz", fecha aspas. "Então eu disse à minha esposa que vamos fazer isso", fecha aspas. Ele foi testado e deu compatível com o mais novo amigo. Após uma série de testes e procedimentos preliminares, o transplante foi finalmente realizado. Dom ganhou seu novo rim. Mas a operação fez mais do que salvar a vida de Dom. Quando os médicos abriram Tim para a retirada do rim, fizeram uma descoberta surpreendente. A cirurgia levou 6 horas, o dobro do esperado, porque encontraram um aneurisma em uma das artérias dele, que não havia aparecido em nenhum dos testes pré-operatórios. Tim então disse no post que fez, abre aspas, "Deus usou a história publicada no Facebook para salvar nossas vidas. Se eu não tivesse ouvido e seguido a voz de Deus para doar meu rim, talvez não estaria aqui por muito mais tempo se o aneurisma rompesse", fecha aspas. Hoje, os dois já celebram 8 anos de vida nova desde a cirurgia e continuam sendo amigos. Que história incrível e emocionante. Após emocionar alunos, a professora e internautas com o sonho de ir na pizzaria, o menino Cauê, de 10 anos, ganhou o Dia da Pizza em Natal, no Rio Grande do Norte. Ele e mais dezenas de crianças de comunidade carente, atendidas pelo projeto social Márcia Maria, comeram muita pizza e fizeram a festa. Tudo foi possível com a ajuda de pessoas que se comoveram com o sonho simples do menino e ajudaram. Marcelo, o idealizador do projeto, contou em entrevista ao site Só Notícia Boa, abre aspas, "Com a ajuda de muitas pessoas, conseguimos alugar o espaço, alugar mesas e cadeiras, transporte, dentre outras bênçãos que estão nos proporcionando.
Que Deus abençoe cada um e possa recompensar em dobro. Fecha aspas. O vídeo viralizou, foi feito pela professora, voluntária do projeto, Maíra Borges, após ela perguntar qual era o sonho dos alunos. Ao site Só Notícia Boa, ela contou, abre aspas, são pedidos simples que emocionaram a gente, mas quando uma das crianças pediu pizza, fiquei sem palavras, fecha aspas. Após o vídeo viralizar, muitos internautas procuraram a professora e ajudaram com um valor para que Cauê pudesse conhecer uma pizzaria. E a ajuda foi tanta que foi possível levar o menino e mais as crianças do projeto para esse dia especial. Foi realmente um dia de festa para elas, uma alegria de encher os olhos. O site Só Notícia Boa fez questão de colaborar e informou, abre aspas, só que é preciso mais e nós vamos ajudar. A parede de barro da escola e o sonho tão simples desse pequeno brasileiro mostram a realidade dura de uma comunidade de São Gonçalo do Amarante, na região metropolitana de Natal, no Rio Grande do Norte, onde a professora Maíra Borges dá aulas de reforço e esporte como voluntária do projeto Márcia Maria. Procuramos o projeto e os voluntários contaram dos planos de entregar presentes e cestas básicas para as 200 crianças e suas famílias que passam por muitas necessidades. O projeto foi fundado pelo morador Marcelo Fernandes, de 42 anos, em homenagem à filha Márcia Maria, que morreu na noite de Natal de 2017, aos 14 anos de aneurisma cerebral. O sonho dela era ter um espaço para ajudar famílias carentes e levar alfabetização a crianças e adultos. E essa ajuda vai chegar ao Cauê e aos amiguinhos dele. A campanha desses pequenos brasileiros está aberta no Só Vaquinha Boa, no site Só Notícias Boa. O valor é para a compra de presentes e cestas básicas para os alunos e suas famílias terem um Natal mais feliz. Fecha aspas. Mais uma vez, nossa admiração aos envolvidos nesse projeto de amor ao próximo em proporcionar momentos como esse. E nossos aplausos mais uma vez ao site Só Notícia Boa por sempre participar nessas causas nobres. Em um vídeo lindo que viralizou no Instagram no início deste mês, uma senhora agradece ao dono de um supermercado do Espírito Santo por baixar os preços dos alimentos para que pessoas humildes como ela possam fazer suas compras do mês. Dona Luzia estava em uma das filiais do supermercado Jussi, com lojas em Marataízes e Piúma, no Espírito Santo, quando foi abordada por uma equipe de produção que estava fazendo gravações no estabelecimento. A idosa fez questão de pedir para gravar um depoimento para o senhor José do Brasil, gestor da rede de supermercados. Ela só não esperava que em questão de dias o vídeo acumulasse mais de 30 milhões de visualizações nas redes sociais. Suas palavras foram, abre aspas, tem uns 26 anos que eu compro neste supermercado. Ele, o José, tinha um armazenzinho do outro lado. Eu gosto mais daqui porque ele lembra da gente. É bom a gente gostar de quem lembra da gente porque a gente é pobre. Não tem condição de comprar no preço que está a verdura. Fecha aspas. Ao final, ela pediu à equipe de produção que reafirmasse o quanto ela se sente grata pela atitude de José em baixar os preços dos alimentos. E ela concluiu, abre aspas, diz para ele que eu estou muito grata. Sou agradecida a ele e que Deus vai recompensar o que ele está fazendo pela gente. Fecha aspas. O depoimento de Dona Luzia foi compartilhado no Instagram do supermercado Jussi e rapidamente viralizou. O site Razões para Acreditar repostou o vídeo que ganhou repercussão nacional. Logo, as imagens chegaram ao José, que fez questão de marcar um encontro pessoal com Dona Luzia, onde revelaria uma surpresa especial para ela.
é ele quem conta. Abre aspas. Nossa equipe de marketing estava fazendo uma das gravações na loja. Encontrou ela e ela pediu para gravar um depoimento para mim. Ufa! Esse depoimento explodiu na internet, mas também explodiu meu coração de gratidão a ela por suas palavras e carinho. Fecha aspas. Em outro post, desta vez compartilhado em suas redes sociais, o empresário disse que Dona Luzia arrebatou seu coração. Ao chegar no escritório, Dona Luzia foi recebida com um abraço caloroso e um agradecimento quando José diz, abre aspas, obrigado pelo seu carinho, fecha aspas. Em seguida, José anuncia uma surpresa maravilhosa, abre aspas. Toda quarta-feira, durante um ano, você vai ter um vale-feira e um vale-carne para você comer bem. Fecha aspas. Nesse momento, Dona Luzia não consegue segurar o choro e vai às lágrimas. Assistam o vídeo. Há quanto tempo a senhora compra aqui? Tem uns 26 anos por aí. 26 anos. Ele tinha um armazenzinho do outro lado. Eu gosto mais é do Jussi, que ele lembra da gente. É bom a gente gostar de quem lembra da gente, porque a gente é pobre, não tem condição de comprar no preço que está a verdura. Então o que ele faz? Ele faz da tripa o coração para baixar o preço para nós, entende? Ele está fazendo isso para mim, que ganho salário mínimo, outros que nem salário têm. Ele é um grande homem. Diz pra ele que em todo lugar sou agradecida pra ele e que Deus vai recompensar o que ele tá fazendo pela gente. Eu vou ficar falando isso, eu choro assim. Ao final, José dedicou a boa ação à repercussão positiva do vídeo e às milhares de mensagens de elogios que recebeu de pessoas de todo o Brasil a seu sogro, Jussi, que comandou o supermercado antes dele. E concluiu, abre aspas, que orgulho em poder honrar a memória do meu sogro. Obrigado, meu Deus, nossa gratidão a todos pelo carinho. Um beijo no coração de todos em nome da família Jussi. Fecha aspas. É lindo esse gesto de demonstração de empatia e solidariedade. O vídeo que compartilho recebi de meu amigo José Roberto Medeiros e ensina do que realmente precisamos ter na vida. Conta-se que no século passado, um turista americano foi à cidade do Cairo, no Egito, com o objetivo de visitar um famoso sábio. O turista ficou surpreso ao ver que o sábio morava num quartinho muito simples e cheio de livros. As únicas peças de mobília eram uma cama, uma mesa e um banco. Onde estão os seus móveis? Perguntou o turista. E o sábio, bem depressa, olhou ao redor e perguntou também: e onde estão os seus? Os meus? Surpreendeu-se o turista. Mas eu estou aqui só de passagem? Eu também. A vida na Terra é somente uma passagem. No entanto, alguns vivem como se fosse ficar aqui eternamente e esquecem-se de ser felizes, concluiu o sábio. Não somos seres humanos passando por uma experiência espiritual. Somos seres espirituais passando por uma experiência humana. O tempo é como um rio. Você nunca poderá tocar na mesma água duas vezes, porque a água que já passou não passará novamente. Aproveite cada minuto de sua vida e lembre-se, as aparências mudam com o tempo. As pessoas perfeitas não existem. Procure estar sempre ao lado de alguém que conhece o seu verdadeiro valor. Tenha 4 amores: Deus, a vida, a família e os amigos. Deus porque é o dono da vida, a vida porque é curta, a família porque é única e os amigos porque são raros. Pense nisso.
A mensagem traz um texto que leva-nos a pensar sobre a verdade. A pintura A Verdade Saindo do Poço é um quadro idealizado pelo escultor e pintor francês Jean-Léon Gérôme. Está ligada a uma parábola do século XIX que narra o encontro da verdade com a mentira durante um passeio. A mentira elogiou o dia, o sol brilhante, sem nuvens. A verdade concordou, salientando a beleza dos pássaros que as rodeavam com suas plumagens variadas. Porque o dia estivesse muito quente, a mentira sugeriu que se refrescassem nas águas convidativas de um lago. Ambas se despiram, deixando suas roupas à margem, e mergulharam. Porém, logo que a verdade se distraiu, a mentira saiu da água às pressas, vestiu a roupa da verdade, desaparecendo a correr. Percebendo que tinha sido enganada e que estava sem suas roupas, a verdade saiu do lago. No entanto, se negou a vestir as roupas da mentira. Decidiu que não tinha do que se envergonhar e que, mesmo sem roupa alguma, caminharia até sua casa. Todos os que a viram andando despida sequer indagaram o que poderia ter acontecido ou por que ela se apresentava assim. Houve somente críticas para a sua atitude. Percebeu então que as pessoas tinham mais facilidade em aceitar uma mentira fantasiada de verdade do que ela mesma, sem nenhuma vestimenta. Essa situação se reprisa em nossos dias repetidas vezes. A mentira disfarçada atrai mais pessoas e ilude aos desavisados que a aceitam sem nada questionar. A sua aceitação tão rápida se deve ao fato de que, de um modo geral, damos mais importância às aparências que nos parecem quase sempre muito atraentes e sedutoras. É assim que se acrescentam itens inexistentes a fatos que ilustram notícias, alimentando-lhes os detalhes. Tudo para parecer mais interessante. Importante nos indagarmos como nos comportamos nesse mundo em que abundam as mentiras fantasiadas de verdade. Quantos de nós, desejosos de sermos os primeiros a dar a notícia retumbante, simplesmente repassamos a terceiros o que ouvimos, lemos ou recebemos em nossos grupos de WhatsApp. No entanto, abraçando a verdade, consideremos que ela é como o alimento, que deve ser ingerido sem exagero a fim de não provocar problemas. Ou como a água, que mata a sede, mas deve ser bebida na quantidade exata e devagar. Por isso, a verdade não deve ser aplicada com dureza, como se fosse uma arma para destruir os outros. É necessário tato para mostrá-la. Há muitas formas de ser apresentada sem que maltrate os outros ou fira sentimentos sem necessidade. Não é tanto o que se diz que oferece resultados positivos ou desagradáveis, mas a forma como se diz. A verdade jamais deve ser adulterada. Também não deve ser lançada como uma bomba, destruindo corações frágeis. Dosagem certa no momento exato. Assim como uma joia preciosa não deve ser atirada a quem desejamos oferecer, porque irá ferir gravemente. Porém, se a embalarmos no carinho de quem quer presentear, será de imenso valor. Importa também nos perguntarmos: a verdade que sabemos é realmente verdade? Se é, a quem trará benefícios a sua divulgação? Essa medida nos dirá exatamente o que devemos ou não divulgar, como e quando fazê-lo. Pensemos nisso. A frase que finaliza este programa é de Dalai Lama e diz assim: viva uma vida boa e honrada. Assim, quando você ficar mais velho e pensar no passado, poderá obter prazer uma segunda vez. Agora convido vocês a prestigiarem a apresentação de nossos apoiadores e também apoiadores da TVI. E até
o nosso próximo programa e continue pensando no bem, falando do bem e vivendo o bem. Dor, febre, tudo ficou mal? Use o PA Digital. O PA Digital é o pronto atendimento médico da Unimed sem sair de casa. Acesse estaçãounimed.com.br, agende uma consulta e resolva suas queixas de forma rápida e segura, evitando filas e aglomerações. Serviço disponível 24 horas por dia. PA Digital, opção inovadora para seus atendimentos de urgência. Unimed Sul Paulista, cuidar de você. Esse é o plano. Itaços, há 20 anos fornecendo produtos de qualidade com os melhores preços e entrega rápida. Toda a linha de aço para serralheria e indústria, corte e dobra de chapas, a Itaços é referência em aço pronto para a construção civil. Linha completa de telhas metálicas com fabricação própria. Corte plasma em chapas de até 75 milímetros. Aluguel de caçambas, banheiros e containers. Perfuração até 10 metros. Ligue 3376-9222. Comprar no Lobão é tudo de bom. Em todos os departamentos, produtos diferenciados, da melhor qualidade e variedade. O atendimento, então, é especial. Supermercado Lobão, Itapetininga. Comprar aqui é bom demais.